pessoal, beleza? Desafio Rafa Festive 2020. Bora lá! Primeiro 5 km completado. Falta só mais 495. Bora lá. Vamos comigo. Fala pessoal. Bom dia. Saindo aqui para o segundo dia do Rafa Festive. Bora lá. Vem comigo. Olha lá pessoal, o tiozão da Barra Forte lá tá indo lá, ó. Vocês que não tomam cuidado com o tiozão da Barra Forte não, que deixa pra trás, hein?